a todos, o vídeo de hoje vai ser o primeiro vídeo de Christmas Gift Guide de 2020, portanto vou fazer dois vídeos de guias de presentes. Isto não é bem guias de presentes, é mais sugestões de presentes de Natal para este ano, portanto decidi fazer um, que é o 2, abaixo dos 25€, portanto vou-vos dar algumas sugestões, sendo que as sugestões são infinitas, mas vou-vos dar algumas das minhas sugestões de presentes abaixo dos 25€, sendo que vou-me focar um bocadinho mais em beleza, mas também vou falar de outras coisas. E no vídeo seguinte, portanto é este, no próximo vídeo será acima dos 25€. Hoje vamos falar de guias de presentes abaixo dos 25€, portanto o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, eu tenho aqui tudo escrito à minha frente. Meu Deus, as escolhas são tão infinitas e depende muito também dos sites que vocês gostam ou das lojas, sendo que eu obviamente este ano, por causa da pandemia, aconselho essencialmente a fazerem compras online, porque vamos evitar ir para espaços cheios de pessoas, mas essencialmente podem ir também às secções. E o que eu sugiro sempre é, se vocês têm lojas, marcas, sites que gostam muito e que querem apoiar, vão aos sites, vejam se a pessoa com quem querem oferecer as coisas se identifica com alguma coisa de, ou pelo menos que vocês identificam algo daquele site ou daquela marca à pessoa que vocês querem oferecer. Tipo sites daqueles, tipo por exemplo, beleza, Look Fantastic, Feel Unique, Space NK, Maki Beauty, etc. Quase todos estes sites têm separadores de Natal, portanto com gift guides, tipo sets ou produtos que têm edições limitadas e packagings de Natal. Para além deste vídeo, há muito mais, cada vez mais, há mais escolha e mais por onde pegar em termos de presentes de Natal. E os primeiros 4 produtos que eu pus aqui são essencialmente coisas que não são de beleza. Portanto, pus primeiro pijamas, obviamente, porque é aquela coisa que eu acho que associamos sempre ao Natal. Eu pessoalmente gosto muito de pijamas polares. Este ano já fui comprar alguns à Women's Secret, especificamente a coleção do Harry Potter, mas, by the way, todos os produtos que eu for falando, eu vou pondo foto aqui deste lado de imagem, se calhar até me chego mais para este lado, que é para haver aqui um espacinho maior para ir aparecendo as coisas. Obviamente eu não trouxe absolutamente nada, portanto há coisas aqui que eu até posso ter fisicamente, mas eu não trouxe nada para este vídeo, a não ser o meu caderno do Harry Potter e o meu computador para consultar algumas coisas, portanto tudo vai aparecer aqui que eu vou pôr na edição. Então pijamas, eu gosto especificamente dos da Women's Secret e os da Primark. Para o homem, a Primark tem também alguns muito bons. Pus também aqueles kits básicos de luvas, cachecol e gorro, que se calhar em países frios faz mais sentido, no entanto, pessoas que gostem deste tipo de coisas, tipo eu, faz muito sentido, portanto o kit de luvas, cachecol e gorro também serve muito bem, até podem acrescentar umas meias. Pus também camisolas natalícias, porque eu acho que, eu não sei se é no meu núcleo mais próximo, mas eu acho que se está a perder um bocado a cena das camisolas natalícias, eu acho tão giro. Eu especificamente encontrei algumas da H&M, que são as que eu mais gosto. Eu tenho umas 2 ou 3 camisolas natalícias que até foram quase sempre prenda. Primark também tem ótimas, mas eu especificamente gosto muito das da H&M. Vou pôr, eu até apontei uma aqui, a R$19,99, uma do Mickey, R$19,99 também, e pus uma da Coca-Cola, que eu achei muito gira, que era toda vermelha e tinha, portanto, o símbolo da Coca-Cola e os ursos de Natal dos anúncios antigos da Coca-Cola, que era a R$12,99. Portanto, isto são coisas que, óbvio que vocês podem oferecer roupa normal, mas roupa com o tema Natal eu acho muito mais gira e muito mais adequada à época, no entanto, obviamente, tudo é adequado, desde que a pessoa queira e goste. E por fim, o quarto que não tem a ver propriamente com beleza foi vouchers da Odisseias, que são coisas que me dão muito jeito, principalmente para aquelas pessoas que eu nunca sei o que oferecer. Portanto, gosto muito de oferecer aqueles vouchers, por exemplo, um casal, escapadinhas. Gosto de oferecer a uma mulher, por exemplo, uma amiga, uma mãe, uma tia, ou o que for, aqueles vouchers tipo spa, um dia de spa ou um dia no hotel, massagem, ritual do chá com a massagem, com o corte de cabelo, blá, blá, blá. Por exemplo, a minha mãe adora este tipo de presentes. E às vezes são presentes que são fáceis de oferecer a malta que não sabemos mesmo o que é, ou aquela malta que tem tudo, literalmente, e que só quer tipo uma experiência de relaxamento. Que vamos lá ver aqui uma coisa, toda a gente, principalmente em 2020, precisa de uma experiência de relaxamento, porque foi um ano tenso, portanto acho que também é uma ideia super legítima. Agora, começando aqui um bocado no segmento de beleza, este é pseudo beleza, pseudo not. Eu encontrei isto há uns dias, é uma marca portuguesa, que é a Vanilla Vice, que eu sigo-os no Instagram, até vou abrir aqui só para ter contexto do que é que vos estou a dizer, vou abrir aqui no meu computador. Tem coisas super, super giras. E eu estava a ver até que também pus aqui a agenda da Vanilla Vice, que eu vou comprar para mim, e acho que até vou comprar para uma amiga como prenda dela, que é uma agenda para 2020, que tem assim cenas tipo astrologia, cristais, coisas mais espirituais, que eu gosto muito dessas coisas e essa minha amiga então adora. Portanto, encontrei a agenda e achei linda. A agenda era 20€, eu vou também pôr aqui para vocês verem. Óbvio que é se calhar um bocadinho caro para uma agenda, mas é assim, também estamos a dar um bocadinho de apoio a marcas nossas e é uma marca pequena, portanto estamos a ajudar marcas, micromarcas, não sei se isso existe, sei que existem as micro-influencers, as micromarcas não sei se existem, mas pronto, marcas um bocadinho mais pequenas a crescerem, que é sempre bom, principalmente
o nosso, não é? Nacional. E encontrei no site uma coisa que eu não sabia que eles tinham, que é gift boxes. Eles têm aqui no site, eu estou aqui a ver. O último separador é gift boxes e eu achei particularmente gira a box, a última box das três, que é 25€ certinho, portanto, vai mesmo aqui para o nosso budget, que é a Self Love Gift Box. E então, esta box, vocês têm uma caneca Self Love, um planner, portanto, um planeador, uma agenda A5, três autocolantes para colocar no portátil ou telefone, uma pinça unicórnio, uma vela, uma máscara para o rosto, um cristal de quartzo rosa, eu adoro cristais, principalmente quartzo rosa, tenho sempre aqui um comigo, umas cuecas de renda, que vocês depois escolhem se querem as cuecas em tanga ou em calção, e depois o tamanho, e depois a oferta, uma saqueta de chá e doces diversos, pronto. As caixas nunca são iguais, e pronto, lá está, são 25€. Eu acho que é uma gift box muito agir, e os chás parece-me a mim que são da Yogi Tea, que é a Yogi Tea e a Puka Tea, em termos de saquetas de chás, são as que eu mais gosto. Sendo que eu normalmente bebo chás da Tea Shop, também pus aqui, já agora aproveito para dizer, a Tea Shop também é uma marca de chás espanhola, que já tem três lojas em Portugal, uma no Norte, e acho que uma em Almada e uma em Lisboa. Eu comprei sempre em Madrid e encomendo sempre online, portanto vocês podem me encomendar no site Tea Shop e eles entregam em Portugal, demora tipo 2 dias, se tanto. E também têm tipo caixinhas que vocês podem construir com os vossos chás, e se for uma pessoa que gosta muito de chás, vocês até podem escolher individualmente os chás que quiserem. Imaginem, 100 gramas de um chá, do outro, eles têm um Natal que eu encomendo todos os anos, que é o Christmas Tea. Eles têm de rooibos, verde e preto, acho que ainda tem mais um, acho que é vermelho também, que são maravilhosos, eu tenho sempre. Ainda há pouco tempo encomendei um de rooibos Christmas Tea e é maravilhoso, portanto. Achei que tudo eram assim presentes giros, são coisas que eu pelo menos, obviamente que isto muito é coisas que eu gostava de receber, mas são coisas que eu achei muito giras e gostava de receber. Depois pus Rituals, pus aqui kits da Rituals, pus o small, portanto a Rituals tem aqueles kits com creme de corpo, sticks ambientadores ou spray, portanto normalmente é tipo 3 ou 4 produtos num kit tipo cofre. Eles têm os kits S, M e L. Abaixo dos 25€ só poderia ser os kits S, sendo que os kits S normalmente são 20,90€, se não estou em erro. Vocês podem comprar obviamente no site da Rituals ou podem comprar nas lojas físicas. Os M e os L aparecerão no gift guide acima dos 25€, mas os S dá perfeitamente para falar aqui, porque vocês têm um minis ou um produto grande, tipo outros minis ou só deluxe samples. Vocês podem escolher o Ritual of Sakura ou o Amsterdam Collection ou Invigorating, pronto, vocês podem escolher da coleção que vocês gostarem, e são 20,90€. Ou então, para uma pessoa que gosta de coisas para casa, vocês podem perfeitamente oferecer aqueles sticks da Rituals. Eu adoro os sticks da Rituals, tanto os normais, os da coleção normal, como os da coleção nova. Portanto, as velas também são maravilhosas. Os sticks, os normais, e os da coleção privada, que são cheiros maravilhosos. Os da coleção privada andam nos 19,50€, eu vou deixar aqui, por exemplo, o de Sweet Jasmine. Os são os pequeninos, ok? Porque vocês têm vários tamanhos nos sticks. Ou os da coleção normal, os grandes são 24,90€, portanto os grandes ainda entram aqui. Podem ir para os grandes a 24,90€ ou podem ir para os pequeninos, que são 13,50€, portanto. Ou os sticks, ou as velas também andam à volta dos 20€, se não estou em erro. Exato, as velas andam nos 19,90€. Depois tenho aqui toda uma secção de mini ornamentos. Isto porque eu comprei um mini ornamento para mim, da Pai, que é o Rose Hip Oil. Isto comprei. Os mini ornamentos é fácil encontrar, ou por exemplo na Look Fantastic ou na Sephora. Eles têm montes de mini ornamentos que quase todos, portanto é um produto mini ou deluxe, que vem numa caixinha para vocês porem como ornamento de árvore. Ok, portanto, eu pus aqui alguns que me chamaram a atenção, sendo que estes mini ornamentos andam todos à volta dos 10-15€. Se for na Look Fantastic, vocês ainda conseguem pôr descontos sobre estes preços, portanto ficam mesmo uma pechincha. E a Sephora também tem tido montes de descontos, portanto acho que estes mini ornamentos ficam sempre giros para oferecer. Eu vi, gosto especificamente, e vou pôr aqui alguns que eu achei interessantes, o da Pai, o Rose Hip. Depois também gostei muito do mini ornamento da Isle of Paradise, que é uma marca de autobronzeadores, que também achei muito fofinha. E ainda em autobronzeadores também gostei muito do mini ornamento do Serum da Ten Lux, que é aquele que dá o glow, a hidratação e um bocadinho de autobronzeador. E também gostei muito de um ornamento, este vi na Sephora, que era da Laneige, que tinha uma mini Water Sleeping Mask de lavanda e tinha uma mini Lip Sleeping Mask também, que também vou deixar aqui, que achei muito interessante. Depois, para os amantes de skincare, isto quer dizer, todos estes produtos até que eu tenho dito até agora podem ser perfeitamente para os amantes de skincare. Pus aqui para quem tem aquela vontade de ter a Forel. Eu não posso falar da Forel porque eu nunca experimentei, sou muito sincera, por acaso tenho imensa curiosidade em experimentar a Forel, no entanto, ainda não fiz esse investimento. Investi foi na Nexa,
que é, portanto, é inspirada, obviamente é tipo um dupe da Forel. Se é igual, se é muito parecida, não posso dizer porque nunca experimentei a Forel, mas é o mesmo estilo de equipamento de acessório, que é da marca da Maki Beauty, muito parecida em termos de aspecto. Custa R$16,95, obviamente que é mini, portanto, nem sequer podemos comparar com a Forel a grande. Isto é um dupe da Forel mini, que eu acho que fica um presente giro, e anexa, traz uma embalagem que não é feita para ornamento, mas que serve muito bem para ornamento, porque ela vem assim com uma caixinha de plástico e traz assim um tipo um elástico de silicone. Vocês podem perfeitamente, as pessoas que receberem podem perfeitamente utilizar para ornamento na árvore, fica muito giro. Outra coisa que eu também pus aqui para os amantes de skincare foi, para além da Nexa, outros acessórios muito giros para se oferecer, principalmente nesta altura do ano, é os rollers, aqueles rollers de cristal, aqueles facial rollers para vocês fazerem a massagem com o vosso skincare ou com as vossas máscaras. Tem os de quartzo e tem os de jade, são assim os mais famosos. Há uns muito caros que têm tipo mega mil reviews, mas são muito caros, que eu não vou pôr aqui, mas por exemplo tem aqueles mais baratinhos, tipo, que normalmente rondam tipo os 10, 15 euros. Tem o de verde, eu tenho um verde de jade, que por acaso o meu é da Look Fantastic e é muito fixe. Principalmente se a pessoa gosta de skincare e se meter no frigorífico, a sensação é maravilhosa, principalmente aqui à volta dos olhos, eu acho maravilhoso. Depois pus aqui coleções de Natal, especificamente pus da MAC e da Makeup Revolution, que foram as que chamaram assim mais a minha atenção. Makeup Revolution vocês conseguem comprar na Maki Beauty, eu inclusive fiz um vídeo de primeiras impressões com 3 produtos, acho que foi 3, por acaso não tenho a certeza, 3 produtos acho eu. A minha memória não está ótima. 3 produtos, exatamente. A Makeup Revolution, sendo que o gloss e a paleta é que são da coleção de edição de Natal. Vocês têm na Maki Beauty, mas também acho que podem encomendar no site oficial da Makeup Revolution, que é a coleção Precious Glamour. É muito bonito, não é caro e é bom. Eu gostei muito. Se quiserem ver o vídeo de primeiras impressões, eu vou linkar aqui para vocês verem, porque eu gostei muito. E outra coleção de Natal, que há 1000 decorações de Natal, ok, que me chamou a atenção, é da MAC. Sendo que a MAC é um bocadinho mais cara, portanto aqui no caso teria que ser tipo um produto unitário, tipo um batom MAC. Toda a gente gosta dos batons MAC. Digam-me lá quem é que não gosta dos batons MAC. Eu desafio-vos a dizerem a alguém que não gosta dos batons MAC. Principalmente as edições limitadas que esgotam com facilidade, que são as de Natal, principalmente as de Natal, que têm os glitters, as purpurinas, as cores diferentes. Pronto, fica sempre especial oferecer um batom, e os batons da MAC rondam os 20€, portanto, packaging bonito, de edição limitada, a cor também, é sempre uma boa prenda de Natal. Depois, pus aqui alguns kits que me chamaram a atenção, sendo que estes são quase todos, se não estou em erro, da Sephora. Também pus aqui, obviamente, chocolates, mas acho que esta é quase uma sugestão parva, não é? Toda a gente sabe que oferecer chocolates é aquela base, toda a gente gosta de chocolates. E agora, tenho aqui alguns kits que quero falar, que vi no site da Sephora e que me chamaram muita atenção, tanto que eu até ponderei comprar alguns para mim. O primeiro foi da Fenty Beauty, que era com mini Stunna Lip Paints. É o kit, chama-se Fenty Beauty by Rihanna 2 Lil Stunnas. É R$24,90 e traz, mais uma vez foto aqui, dois lip paints. Portanto, acho que traz o vermelho e um rosa, se não estou em erro. Acho que aqui, principalmente para uma pessoa que quer experimentar estes batons e quer experimentar coisas desta marca, é bom. Fica com duas cores e é muito difícil acabar. Tem aqui também da Fenty, que é o Little Fly Stunna Set, que traz o Fenty Stunna Lip Paint, portanto o mesmo tamanho do outro kit, que traz dois, mesmo preço, R$24,90, mas em vez de trazer dois mini batons Stunna Lip Paint, traz o vermelho e traz o eyeliner de Fenty, que é quase o tamanho grande. Por caso não quererem estar a oferecer dois batons, podem oferecer um batom e um eyeliner, também achei que era muito giro. Depois também vi aqui um kit que achei muito giro, que era da Too Faced, que trazia uma mini máscara Better Than Sex e um mini Lip Injection, e era 15€, que eu achei top. São os produtos. O Better Than Sex é ótimo, e o Lip Injection, para quem gosta de lábios mais cheios e preenchidos e um gloss que faça o plump, é maravilhoso. Depois vi também um kit da Tarte, que é uma marca que eu adoro. Este kit passa 90 cêntimos do nosso budget, no entanto eu acho que fazia sentido pô-lo aqui neste vídeo do que no próximo. Este é R$25,90, portanto 90 cêntimos, portanto vocês podem obviamente utilizar alguns cupons. E este é o kit Tarte Mary Minis, que trazia, se não estou em erro, deixem-me só confirmar aqui, um mini Tarte, um mini óleo de maracujá e uma mini máscara de pestanas, que eu acho que é Tarteist. Não, é a Man Eater, pronto. Tarteist é a Helena, pronto. É a Man Eater. Então, 3 produtos e traz também a fitinha para se poder pôr como ornamento. Este é R$25,90, traz 3 produtos. A Tarte é uma marca cara e muito, muito boa. O blush é impossível de acabar. Os blushes da Tarte duram como nada. Máscara de pestanas é sempre bom para experimentar, e o óleo de maracujá é skincare, é fixe. E depois também vi outro kit de R$25,90 que eu achei super interessante, que também decidi pôr aqui, que é de uma marca que eu até estou a utilizar um produto deles, por isso é que também decidi pôr aqui, que é da marca Fresh. Eu estou a utilizar o Fresh Soy Face Cleanser, portanto
o cleanser de soja deles e estou a adorar. E como havia um kit com este cleanser de soja, eu achei que era uma boa sugestão. Então é o kit Trio Sons Best Seller, portanto, os três best sellers da linha Soja e Rose. E então isto traz de 50 ml, que é exatamente o tamanho que eu tenho, que está-me a durar até bem, que é o Soy Face Cleanser, eu vou pôr aqui. Depois traz o Rose Deep Hydration Cream, portanto, o creme de rosto de rosa de alta hidratação, ou deep, portanto, hidratação intensa, e a máscara de rosa também. Pronto, estes são os produtos best seller deles. Três produtos de skincare para a pessoa experimentar, e a marca Fresh não é propriamente barata, portanto, também não é caríssima, mas também não é propriamente barata, portanto acho que é um kit fixe, é um kit que até me chamou bastante a atenção, porque eu estou a gostar muito do cleanser de soja. Tem uma secção na Sephora que me chamou muito a atenção, que é, vão às marcas, e se forem a marca Sephora, portanto se forem ao S, tem a marca Sephora Collection e depois tem Sephora Favorites, portanto Sephora Favoritos, pronto. Quase todos são acima dos 25€, ok? Aliás, a média é tipo 30-50€. No entanto, houve um kit especificamente que me chamou a atenção, que era 22,50€, que era o Party Ready Skin, que, portanto, ele custa normalmente 30€ neste momento quando eu estou a gravar este vídeo, que não será muito antes de vocês verem o vídeo. Este kit passou de 30€ para 22,50€, está com 25% de desconto, portanto, achei muito interessante. Traz portanto, isto é tudo de produtos deluxe, creio eu, excepto o roller. Então traz um Hangover Pillow Cream da Too Faced, eu vou pôr aqui outra vez a foto. Traz um daqueles rollers de quartzo rosa, como eu vos falei. Traz um produto da marca Holly Hendrickson, que é o cleanser deles. Traz também, esta marca eu não conheço, da Sign Tribe, que é para remover, é um creme para remover o verniz das unhas, nem sequer sabia que isso existia. E depois traz também um produto da marca Truly, creio eu, e é o Star Kisser Jelly Lip Plumping Mask, portanto uma máscara de plumping meio gelatinosa com ácido hialurónico, aloe vera e um boost de menta, portanto peppermint. O roller, depois 1, 2, 3, 4 produtos em deluxe, que eu achei muito interessante, portanto isto está a 22,50€, normalmente até a 30€, e aposto que isto vale bem mais do que está aqui. Portanto, achei muito interessante. E por fim, pus aqui para a malta mais ecológica, produtos da marca, especificamente produtos que nos ajudem, tanto com skincare como com maquilhagem, que nos ajudem a fazer algumas escolhas um bocadinho mais sustentáveis. Temos sempre aquela pessoa que quer fazer escolhas mais sustentáveis, ou que a pessoa tipo, escolhe coisas mais ecológicas, ou está a tentar. E então eu pus os discos da Glove, por aqui, podem comprar na Look Fantastic, podem comprar também nas lojas At Cosmetics, bem, tem imensos sítios onde podem comprar. Tem os sets de 3 e os sets de 5. Eu tenho o set de 3 e sou-vos sincera, já tenho para aí há um ano, acho eu, e tem-me sido suficiente, ainda não senti necessidade de comprar mais nenhum set por achar que tinha poucos. Portanto, isto são discos reutilizáveis. Em vez da pessoa estar constantemente a retirar a maquilhagem ou o que for, não é? Portanto, aquelas coisas que nós usamos os discos do algodão e deitamos fora, passamos a ter estes discos que são de microfibra e acabamos por estar a poupar um bocado o ambiente com estas escolhas mais sustentáveis. Eu pessoalmente já não uso, só uso discos de algodão quando é para verniz das unhas. Tenho os meus há um ano e a quantidade de discos de algodão que eu já poupei. E também pus a toalhinha na loja da marca Magnitone, que eu adoro, que é a Wipeout. Eu tenho a cinzenta, mas vocês têm várias cores, portanto têm a cor de rosa, têm o que vocês quiserem, que é uma toalhinha de limpeza microfibra. Portanto, dá para retirarem maquilhagem com a toalha, dá para limparem o rosto com a toalha, para retirarem máscaras com a toalha, etc, etc. Sem desconto, ela é R$16,95, vocês já precisam de água e estão a remover tudo, evitar usar algodões ou o que for. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Este foi o primeiro vídeo de Christmas Gift Guide 2020. Espero ter-vos dado algumas sugestões giras e interessantes, sendo que, obviamente, quer dizer, isto é um milésimo do que existe de sugestões de Natal e de presentes de Natal. E mesmo no segmento de beleza, quer dizer, eu falei aqui de... Foi mesmo um resumo dos resumos dos resumos. Há mil marcas que eu adoro, há mil opções maravilhosas, portanto é assim, deem largas à vossa imaginação, que o céu é mesmo o limite. Pronto, isto foram coisas que me saltaram um bocadinho mais à vista, que eu achei interessantes e que queria partilhar convosco. Espero que tenha ajudado de alguma forma, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever para o canal e até o próximo vídeo.